A Advocacia Geral da União, AGU, vai recorrer contra a decisão de uma juíza federal de Brasília que anulou a posse do petista Jorge Viana na presidência da APEX, a Agência Brasileira de Promoção de Exportações e Investimentos. A decisão liminar é assinada pela juíza Diana Vanderlei e atende a uma ação protocolada pelo senador Flávio Bolsonaro, do PL, Rio de Janeiro. Na decisão, a magistrada justifica ter anulado a posse de Jorge Viana em razão de o petista não ter comprovado que sabe falar inglês fluente. Uma das exigências para ocupar o cargo, o ministro-chefe da AGU, Jorge Messias, considerou a decisão como absurda e confirmou que o órgão vai apresentar um agravo ao Tribunal Regional Federal da Primeira Região, TRF1, para tentar derrubar a liminar. Thank you.